Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre auxílio emergencial, transferir o dinheiro do auxílio do FGTS para o PicPay, para o Mercado Pago. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Alô, Leandro. Boa noite, meu amigo. Tudo bem? Leandro, sou Arimatea aqui da cidade de Queimadas, Paraíba. Tenho aqui uma empresa de turismo. Leandro, eu gostaria de agradecer imensamente pelas suas orientações no seu canal, muito produtivo, em relação às pessoas que estavam com restrição ao crédito. Ou seja, eu consegui em pouco tempo, Leandro, limpar meu nome e hoje, graças a Deus, eu conquistei o meu cartão Elite do Banco Santander. Valeu, meu amigo. Obrigado. Você sabe que o auxílio emergencial ou o FGTS, você pode antecipar o valor do auxílio e do FGTS nas contas digitais onde aceitam o recebimento desse benefício do governo, na qual o PicPay e o Mercado Pago também aceitam o auxílio emergencial, sendo que o Mercado Pago também aceita o FGTS. Você pode antecipar a data que o governo está anunciando aí, por exemplo, no final do mês. Você pode gerar um boleto, conforme eu vou mostrar para vocês, tá certo? Bem, você vai baixar o aplicativo chamado PicPay e dentro da aba Carteira, você vai clicar em Adicionar Dinheiro. Em Adicionar Dinheiro, de cara você vai ver aí Cartão de Débito Virtual da Caixa. Vamos dar uma olhadinha o que diz a informação. Fique atento. Para beneficiários do auxílio emergencial, os saques nos bancos 24 horas só poderão ser feitos de acordo com o calendário do governo federal. Ou seja, você não vai conseguir trazendo o dinheiro para o cartão de débito virtual da Caixa, simplesmente aqui no aplicativo, e correr lá no caixa 24 horas e sacar antes da data do vencimento. No entanto, você pode fazer uma operação diferente, que no caso é gerar boleto. E clicar em gerar boleto, você vai digitar o valor do seu benefício. Por exemplo, R$ 600. Digitou R$ 600, conforme vocês estão vendo na tela do vídeo, e vai confirmar. Vai gerar o código de barras, você vai então, com esse código de barras, você vai lá no aplicativo Caixa Tem, que é o aplicativo digital da Caixa, ok? E vai fazer o pagamento deste valor de R$ 600. Dentro de 24 horas, esse valor vai entrar na sua conta, então, do PicPay. E com esse dinheiro na conta do PicPay, você vai lá e saca, então, no caixa 24 horas. Lembrando que você tem dois saques por mês grátis, sem pagar nada, tá ok? Mas, se você quiser, então, fazer a operação com o cartão virtual da Caixa, você simplesmente vai clicar, então, em cartão de débito e você vai precisar cadastrar o seu cartão virtual Caixa Elo no PicPay. Já tem o cartão virtual, então você vai cadastrar. Veja como é fácil. Primeiro, acesse o Internet Bank ou o aplicativo da Caixa. Clique na aba Cartões. Selecione cartão de débito e depois cartão virtual. Selecione Elo, digite a sua senha. Pronto, seu cartão foi gerado com sucesso. Caso você já tenha então o cartão da Caixa, você vai seguir os caminhos passo a passo aí no aplicativo do PicPay. Vamos então agora no Mercado Pago. No Mercado Pago, você vai na aba Adicionar Dinheiro e você vai ver aí várias operações, como por exemplo, cartão virtual Caixa Débito creditado na hora novo. E aí você terá a opção do FGTS ou do auxílio emergencial. Vamos então à nota. Escolha como transferir o auxílio emergencial ou FGTS para a sua conta. Ao usar o cartão virtual Caixa, haverá uma tarifa de apenas 0,8% sobre o valor transferido. O dinheiro estará disponível na hora. Aproveite e adicione R$ 600 ou mais para receber um desconto de R$ 10 para pagar contas ou fazer uma recarga de celular. Se preferir, você pode fazer gratuitamente, adicione dinheiro via boleto e aguarde até 2 dias úteis para receber o valor em conta. E é aí que eu vou explicar para vocês. Se você quiser, então, usar o cartão virtual da Caixa, você vai então digitar quanto você deseja adicionar, tá certo? Vamos entender que seja R$ 600. Você vai continuar. E aí vai abrir para vocês, então, o valor de 600 que eu adicionei e vai pedir o número do cartão, o nome completo, data de vencimento, código de segurança do cartão,
tá? E continuar, assim você vai adicionar o cartão virtual da Caixa no valor de R$600, que foi o valor que você digitou aqui no Mercado Pago, tá certo? Lembrando que ao usar o cartão virtual, você vai ter o dinheiro na hora, mas vai pagar 0,8 sobre essa operação que você fez. Mas, se você quiser fazer como fez no PicPay, em adicionar o dinheiro via boleto, o que você vai fazer? Clicar nesse botãozinho do lado, abaixo do usar o cartão virtual. Você vai clicar em gerar um boleto. E você vai digitar, então, o valor. Você sabe bem que você pode colocar de uma vez só até 15 mil reais via boleto, mas vamos simular aqui R$600, que é o valor do auxílio ou do FGTS, tá ok? Então eu vou colocar R$600, conforme eu estou mostrando para vocês. Quanto você deseja adicionar, eu coloquei R$600. E vou clicar, então, em continuar. Feito isso, você vai confirmar, tá ok? Você confirmando, você vai gerar o boleto. Com esse boleto, você vai no aplicativo do Caixa Tem, no aplicativo digital da Caixa, e fazer o pagamento de R$600. Este valor, em até 2 dias úteis, vai cair na sua conta e você poderá fazer o saque também nos Caixa 24 horas, através do QR Code ou através do cartão também, caso assim você tenha, do Mercado Pago. Tanto para o FGTS, quanto para o auxílio emergencial. Tá certo? Caso você movimente bem a conta do Mercado Pago, vai aparecer para você a disponibilidade de empréstimo pessoal, conforme vocês estão vendo na tela do vídeo. No meu caso, 1.600 de empréstimo pessoal, tá? Então, sempre está disponível aí uma linha de crédito para a gente aí do Mercado Pago, uma porque eu uso bastante o Mercado Pago, então acaba acontecendo deles acharem interessante me oferecer crédito. Bom, caso você não tenha o cartão do Mercado Pago, vai na aba Cartões, solicitar cartão, e vai aparecer o cartão para você solicitar aí do Mercado Pago de graça, sem pagar nada, tá ok? Daí para vocês a forma de antecipar o dinheiro do auxílio do FGTS aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo dentro do nosso quadro. E agora, Leandro, no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.